Hoje a gente vai comer bananinha pela primeira vez. Vamos ver se eu gosto mais do que o mamão, porque o mamão não fui muito fã. Vamos ver? Vamos ver? Hum. Come? Que gostoso. Não. Não. Come. Gostoso. Muito gostoso, filha. Tem que gostar. Que delícia, mamãe. Eu vou gostar sim, mamãe. Que gostoso, mamãezinha. Hum. Que gostoso, mamãe. Solta, filha. Aí. Que delícia, mamãe. Que delícia, mamãe. Tá tudo muito gostoso. É tudo muita novidade, mamãe. Come. Come gostoso. Come. Tá muito bom, mamãe, essa bananinha. E... Não põe a mãozinha, meu amor. Ó, tira a mãozinha. Tira a mãozinha. Aí, o que você fez, ó? Vai. Andu, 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 andu. Que gostoso, mamãe. Agora eu não sei que eu quero pegar essa colher. Não cospe, filha, tudo. Come. Muito gostoso. Muito. O que foi? O que foi? O que foi? Mamãe, você pensa que é engraçado, né? Engole. Come gostoso. Engole. Engole, minha vida. Engole. Que gostoso, mamãe. É muito bom isso. Muito bom, sim. Pronto, agora nós vamos desligar. A gente já viu a cara de comer banana, como é. Agora minha mãe vai acabar de me dar banana, tá bom? Um beijo, tchau, tchau.